Bom, hoje eu tô aqui com vários tipos de botões de pressão para poder falar com vocês um pouquinho de como utilizar, de como fazer a forração, tá? Falar um pouquinho sobre matriz, sobre balancinho. Olha, tenho aqui o meu balancinho para poder falar com vocês. Eu já fiz dois vídeos sobre esse tema aqui no canal. Eu vou deixar aqui no card para vocês e também aqui na descrição. O primeiro vídeo é bem antigo, inclusive meu balancinho era outro. E eu falei de maneira bem geral, assim, como utilizar o balancinho. Depois eu recebi esse balancinho aqui da Cardenas, mostrei para vocês como utilizar, inclusive, a base fixadora sem furar a mesa, sem furar a sua máquina. Você consegue fixar isso daqui. Então, ó, você encaixa na mesa sem furar, tá? Então é bem interessante vocês assistirem esse vídeo, porque vai estar bem mais completo, assim, vai trazer mais informações para vocês. Bom, o que eu trouxe para hoje aqui? Outros tipos de botões, tá? Para poder a gente aprender, porque eu tô sempre utilizando, gente, botão de pressão nas peças que eu ensino aqui no canal. Eu confesso que eu tenho preguiça de pegar a máquina doméstica para poder fazer a abertura de casa, a não ser que eu esteja trabalhando com esse botão de pressão aqui, que eu coloco em peças jeans, em bermuda, jaqueta. Então esse tipo de botão aqui não tem jeito, mesmo trabalhando com balancinho eu tenho que abrir a casinha de botão. Mas eu tenho muita preguiça, gente, confesso, porque eu costuro na máquina industrial e aí eu tenho que ir pra máquina doméstica pra poder fazer a casinha de botão. Então sempre que eu posso, eu uso, tá? Se a peça pedir, se ficar legal, eu faço sempre a utilização do botão de pressão. Vamos lá então, no vídeo mais recente, esse botão aqui, olha, eu já ensinei no primeiro vídeo sobre balancinho que tá linkado aqui na descrição. É muito importante que você utilize o botão niquelado de pressão, porque, gente, ele não enferruja. Então, já pensou? Você coloca um botão bem bonitão na sua peça, daqui um tempo você lava, tá todo enferrujado. Então, é importante isso, tá? Vamos lá, porque é mais importante quando você vai trabalhar com balancinho e botão de pressão. Balancinho, gente, tem várias marcas no mercado, certo? Mas a mais conceituada que eu conheço é a Cardenas. É essa marca aqui, inclusive, o meu antigo também era desse. E aí você tem alguns modelos variados, couro, isso é o de menos, né? Mas quando você vai comprar botão de pressão, o mais importante é você comprar a matriz junto. Uma matriz, ela serve para um botão. Dificilmente você vai ter uma matriz, aqui tem, tá? É uma exceção, mas é raro isso acontecer, você ter uma matriz que sirva para vários botões. Então, toda vez que você comprar um botão, você vai pedir para o vendedor: eu gostaria da matriz desse botão, por favor. E se o seu botão acabar, uma vez que você compra a matriz, você não precisa mais comprar. Aí você vai comprar só o botão. Lembra sempre de guardar o modelo do botão. Então, quando você for comprar, você leva a matriz para poder falar: olha, eu quero o botão para essa matriz aqui, para você estar sempre repondo o botão e a matriz já foi comprada uma vez só. Essa daqui é a matriz desse botão aqui, tá? Ela é a número 2267/90. Essa daqui, ó, certo? Para esse botão. Aqui eu não vou mostrar a colocação desse botão, porque eu já mostrei em outro vídeo, já falei com mais detalhes. Aqui o que, que a gente tem agora? Num vídeo mais recente, quando recebi esse balancinho aqui, ensinei como colocar ele na mesa sem furar, eu também mostrei como que faz a forração desse modelo de botão aqui. Deixa eu aproximar um pouquinho mais vocês, ó. Também é da Cardenas, tá? Esse vídeo hoje não é patrocinado, não é nada disso. É porque a maioria mesmo dos botões são da Cardenas e é uma marca que é bem conhecida no mercado de você encontrar modelos de botões variados, tá? Eles são fabricantes. Então, então esse meu último vídeo do balancinho que tá aí na descrição, eu mostrei como colocar esse botão aqui, ó. Ih, cadê o modelo? Como é que eu acho o modelo, gente? Bom, não tem escrito modelo aqui na caixa, né? Tudo bem. Então, olha só. É esse botão aqui, olha. É um botão onde você vai... Eu não sei realmente, gente. Quando... É nesse vídeo que você... Que tá aí na descrição, eu ensino a colocar e tem o link desse botão aqui na descrição desse vídeo. Então, vale a pena vocês ir lá conferirem. Esse botão aqui, ele é botão de forrar. Então, ele vem com essas pecinhas aqui. E ele vem também com ilhós, para poder fazer o furo do botão. E aí eu tenho esse dourado, esse prateado, tenho com furo dourado, né? E tenho um maiorzinho, que é o mesmo modelo, só é maior. E aí veio também a matriz, né, desse botão, ó, que é esse daqui. Que veio duas, inclusive, um em cada caixa. E eu mostrei exatamente como fazer a montagem dessa matriz aqui, que é bem parecida, gente. As matrizes para poder forrar botão são bem parecidas. Vocês vão ver que tem pouca diferença desse pro bombê que eu vou mostrar agora. Ó,
E aí eu mostrei direitinho. Essa aqui, como esse daqui é de furar, ainda tem uma outra matriz que é pra colocar somente o ilhós. Tá, inclusive, nessa caixa aqui do maiorzão, que foi o último que eu usei em vídeo. Então ele tá aqui, ó. É o mesmo modelo, só que grandinho, tá vendo? Esse aqui é o botão bacia. Eu que escrevi aqui, ó. Botão bacia, esse é de 18 mm. E esse aqui, se eu não me engano, é de 14. E aí você precisa pra qualquer um... Para qualquer tamanho desses botões, por ele ter o ilhós para furar, você precisa da matriz número 23, que é essa daqui, que tem um pininho, ó, inclusive ele afunda. E é onde a gente coloca o ilhós aqui e fura o botão depois dele finalizado e forrado, tá certo? Então também não vou entrar em detalhes desse daqui, porque tem vídeo aí na descrição dele, se você quiser aprender a forrar esse botão aqui. Hoje eu vou falar sobre outro modelo, também da Cardenas, que eu comprei recentemente. E eu usei em alguns vídeos, inclusive no Casa Keto, por exemplo, série de vídeos onde eu fiz a reprodução de looks da série The Crown da Netflix. Tem um modelo de Casa Keto de gole smoking que eu usei esse botão, que ele fica todo forrado, é um modelo bombê, ó. Vou mostrar pra vocês um outro que eu fiz, ó. Tá vendo? Ele fica assim. É aquele botãozinho mais chique, sabe? Que fica mais soltinho na peça. Enfim, ele tem um formato bombê mesmo. Esse aqui eu não lembro qual é a milimetragem dele. Ah, esse é de 20 mm. O botão bombê, gente, ele tem essa peça aqui e essa peça aqui pra forrar, certo? E também comprei junto a matriz. Essa matriz aqui custou em torno de R$60, por aí assim. Não comprei agora, eu comprei tem alguns meses e a caixa do botão custou em torno de 30 e pouco, R$40. Aqui no Rio, tá na loja Caçula. Mas você consegue encontrar pela internet, inclusive no próprio site da Cardenas. Esse daqui eu comprei agora recentemente, semana passada, e eu achei ele lindo. Eu vou colocar aqui na tela para vocês, bem pertinho, para vocês verem. É esse modelo aqui. Comprei dois, porque são cores diferentes. Ó. Eu achei legal trazer esse aqui para vocês, porque é um outro modelo. Vou falar exatamente quanto que eu paguei, porque eu ainda tenho uma notinha. Tá, deixa eu só ver se a matriz tá aqui dentro. A matriz tá aqui. Então, ó, essa daqui é a matriz. E aí eu comprei os dois botões iguais e só mudei a cor justamente pra aproveitar a matriz, olha. Vem com quatro. É a 117/35, ó. Deixar bem pertinho, porque vocês sempre me perguntam a numeração de matriz. E aí, é essa daqui, ó. Dá um print aí na tela se te interessar. E essa matriz eu paguei exatamente... Matriz, R$63. Foi carinho, tá? Mas é aquilo, matriz você compra uma vez só. Depois você vai ficar repondo o botão. E esse botão também demora muito pra acabar, gente. Você vai ficar aí, a não ser que você faça muita, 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 muita roupa. Mas eu faço bastante. E meus botões duram aí um ano ou até mais. Eu paguei aqui, então, nessa caixa de botões de pressão. Essa numeração aqui é BT7090.35. Latão niquelado. Tá? São todos de níquel. Eu paguei R$43 em cada uma, certo? E qual é a diferença? A diferença é a cor do acabamento final. Então, ó, eu tenho aqui o preto. Então, aqui em cima na minha peça fica preto e aqui vai ficar branquinho. Então, eu trouxe os dois porque tem peça que tem fundo preto, peça que tem fundo branco e às vezes eu não ia poder usar. Só que, curiosamente, eu percebi que o restante... do que compõe os botões é exatamente o que eu já tô acostumada a usar. Exatamente igual a esses daqui, ó, que eu tenho nessa caixinha, nesse potinho aqui de papinha de neném, que é bem antigo que eu tenho, tá acabando, inclusive, por isso que eu comprei, eu só tenho isso aqui. Vocês veem eu sempre usando nos vídeos, né, quem acompanha aqui o canal, tá sempre vendo eu utilizando esse modelo de botão aqui, ó, que é esse aqui, que fica vazadinho na peça. Aí tem o macho, opa, tem aqui macho e tem aqui fêmea. É a mesma coisa, gente, impressionante, sério. Só acrescentou nesse modelo a tampinha, que é coloridinha. E aí eu tenho aqui quatro peças ao invés de três, não é? Só que quando cheguei em casa, o que, que eu percebi? Que a matriz também é igual. Então, ó, é essa matriz aqui que eu uso para esses meus botões, que eu uso sempre no canal, é a matriz número 35. Aí, quando eu cheguei em casa, que eu vi essas matrizes aqui, eu vi que é a mesma matriz, 35. Falei, caraca, mané, porque, né, é a mesma, gente, idêntica. Então,
Ó, eu tenho essas duas matrizes aqui que serve para esse botão, para esse. Só que para eu colocar essa pecinha aqui que vai dar o acabamento final, eu preciso dessa matriz aqui, ó, que tem esse furo. Porque senão quebra, porque esse aqui parece que é um vidro. E aí essa matriz aqui é 351. Eu não sei se vende somente essa matriz para você completar essa se você já tiver, mas como eu não sabia, eu comprei o kit fechado. Eu falei pro vendedor, eu quero a matriz para esse botão. Ele me deu esse kit de 4 e curiosamente essa matriz é inútil. Se vocês souberem para que serve essa matriz, coloque aqui para mim nos comentários, porque eu não acredito que isso aqui seja tão inútil assim, porque senão não viria no kit, né? Eu tentei usar, tentei fazer algumas tentativas usando essa daqui que tem um pininho, mas inclusive eu quebrei o botão. Então, se vocês souberem para que serve essa daqui, me avisem. Pela rosca, ela é colocada na parte de cima. Tudo que é rosqueado é colocado na parte de cima do balancinho. Então, seria a mesma posição dessa. Mas uma tem o furo, a outra não. Então, essa daqui eu não achei utilidade para ela. Então, se vocês souberem, me falem aí, porque eu também não sei. E aí, eu utilizo essas três aqui. Essas que eu já tenho o costume de usar. E essa vazada aqui é 351. Então, eu vou colocar esse botão aqui para a gente ver como que funciona, né? Como que fica o acabamento deles. Então, eu tenho aqui o macho, a peça que tem o pininho. Vou pegar dois, que eu vou colocar o branco e o preto. Eu tenho aqui a fêmea, pegar dois também. Eu tenho aqui a parte vazada, chamar o anel vazado. E eu tenho a parte do acabamento. Então são quatro partes para o botão e três matrizes. Então eu vou colocar uma vermelha, uma branquinha. Eu vou colocar uma preta também. A preta eu nem usei ainda. Vou usar agora com vocês. A preta para a gente ver o acabamento final como fica. Então bora lá. Então ó, para cada parte colorida eu tenho um anel vazado, uma fêmea e um macho, tá? Então esse é o kitzinho completo para você colocar um botão. Então vamos lá para a colocação. Eu tenho aqui o balancinho, certo? Tá, então como que eu vou fazer a colocação desse botão? A primeira parte que eu vou colocar é essa matriz aqui, que é a vazar, que é a funda, que tem esse buraquinho aqui no meio, que é a 351. Ó, bem pertinho para vocês verem o número da matriz, 351. Aí eu coloco embaixo. Todas as matrizes que tem a parte só de encaixar é embaixo. E todas que tem a parte de rosquear é em cima. Então a minha primeira combinação vai ser essas duas aqui, eu vou rosquear. E eu vou colocar embaixo a parte do acabamento, então é esse que tem o um vidrinho branco ou preto. E em cima, nessa combinação, eu vou botar a fêmea, essa daqui, ó. E a parte certa de você encaixar a fêmea é a parte lisa para cima. Aqui ela tem um ressaltinho, essa daqui é a parte lisa, né, que tem um fundo. É assim que eu vou encaixar aqui na matriz. Então eu encaixo aqui em cima, nessa matriz vermelha, eu vou virar assim para conseguir pressionar melhor. E aí eu vou fazer aqui o teste no algodão cru. Ó, vou colocar em duas camadas, porque normalmente a gente faz, né, um abotoamento mais estruturado para a peça não rasgar. Então eu vou colocar aqui e vou pressionar. Tá aqui, como fica bonitinho. E aqui a parte da fêmea. Vou aproveitar que eu já tô com essa matriz, eu vou fazer o pretinho também. Então, vou colocar, olha, esse aqui, olha, só pra vocês verem a diferença, mas é a mesma coisa. E a fêmea em cima, com a parte lisinha pra cima. Vou botar do ladinho. Olha a diferença, olha como é que fica bonito. Branquinho, perolado e preto. Agora, eu vou trocar a parte de baixo e vou manter a parte de cima. Então, essa parte fundinha é só pra essa parte de vidro. Venho com a matriz 35, que faz assim, ó, que faz esse movimento aqui. Só coloco embaixo. Aí embaixo eu vou colocar a parte que tem um anel vazado, com os dentinhos para cima. E em cima eu vou colocar o macho com o pininho para cima. Nessa posição aqui eu encaixo. E aí, na hora de colocar o botão, lembra, né, que você tem que fechar assim. Então, o meu macho, ele tem que estar aqui para encontrar com a fêmea. Então, é nessa posição aqui que eu vou colocar. Vou
fazer a mesma coisa aqui pro outro, né? Pra gente já aproveitar e fazer os dois botões. Aí eu tenho aqui o macho, a fêmea. Fechei aqui. Fechei aqui. E aí do lado de fora da peça fica assim. Pretinho, branquinho e no avesso fica dessa forma. Ai, que lindo, né, gente? Ó, super firme, não solta. E aí realmente só me faltou saber para que serve aquela outra matriz lá que ficou sobrando, né? Eu vou só mostrar para vocês que esse aqui é aquele botão que eu sempre uso no canal, né? Com essas duas matrizes aqui. Eu nem vou trocar essa matriz aqui, ó. Se essa parte minha aqui acabar, eu não sei se vem separado, sinceramente. Acho que não, né? Mas eu consigo usar, se eu não quiser usar aquela parte colorida, eu posso usar só essas três partes aqui. De que forma? Ó, vou fazer aqui do ladinho também. Aí eu vou ter que usar, pra cada botão, eu vou ter que usar duas dessa aqui vazada, ó. Pra cada botãozinho, se eu não quiser usar a parte de acabamento, duas dessa daqui, que vai ficar uma pra fêmea e uma pro macho. Então eu posso usar essa combinação aqui também, nesse kit. E aí eu só vou utilizar essas duas matrizes últimas aqui que eu usei, que é a vermelhinha, né? E essa daqui, 35, ó, maiorzinha aqui, tem um pininho. E aí o que, que eu vou fazer? Embaixo eu sempre vou colocar esse aqui que tem o anelzinho com dentinho, dentinho pra cima. Aí, ó, em cima eu coloco a fêmea e o macho, né? Ó, coloquei um lado. Aí eu vou colocar de novo a parte vazada com os dentinhos pra cima aqui e o macho em cima. E aí, ó, pra poder encontrar, né, o macho tem que estar aqui em cima. Olha como é que vai ficar. Eu usando essa combinação aqui, ó, vou fechar fêmea com macho. E aí eu tenho aqui em cima vazado, ó. É o botãozinho que eu sempre uso no canal. E aí fica o tecidinho aparecendo aqui, no avesso e no direito. Então vocês têm essas três opções aqui, eu acabei fazendo do lado contrário, vou botar assim, ó, pra gente ver. São três formas de você utilizar a mesma matriz, o mesmo kit de botão. Tá, agora eu vou tirar essa matriz aqui pra te mostrar um outro modelo de botão que eu acho que vale também a pena a gente ter pra quando a gente vai fazer peça infantil, que é esse modelo aqui de botão Ritas, dessa marca Ritas. Eu tenho esses botões aqui sempre que eu quero fazer uma roupinha pra Maria Antônia. Esse aqui contém 200 unidades, é o tamanho 10 leitoso, 10AB02. Essa é a referência. Olha, tem aqui a cor do botão do lado de fora da caixa. Às vezes tem vários coloridinhos, né? Então, se for rosa, aqui tá rosa. Se for azul, aqui tá sempre a corzinha do botão, né? Botão de pressão, certo? Aí, aqui dentro, é interessante essas matrizes. Ó. Ai, meu Deus, tá aberto, ó. Aqui. Eu tenho três partes, tá? De botão, pra poder fazer essa colocação desse modelo aqui. Ai, meu Deus, tá caindo tudo. E eu tenho três partes de botão pra quatro matrizes? Não, pra três matrizes. Ó, que são essas matrizes de plástico aqui. Então, essa daqui vai sempre ficar na base. Essa daqui que tem a basezinha mesmo, tá vendo? Deixa eu aumentar um pouquinho a luz aqui. Ó, tem a base. Essa sempre vai ficar na parte de baixo do balancinho. É de plástico essas matrizes. E aqui eu tenho duas outras que a gente consegue perceber que elas têm tamanhos diferentes. Então, ó, dá pra ver aqui que essa daqui tem um furinho menor, uma abertura menor, e essa uma abertura maior. Esse modelo aqui a gente tem a parte que tem o pino. Agora eu vou baixar a luz, né, pra não estourar. Tem a parte que tem o pininho, tá vendo aqui, ó? Essa parte sempre vai ficar embaixo. E pra cada conjunto de botão completo, a gente tem que ter dois pinos. Essa parte do pino aqui é igual essa parte desse outro botão anterior aqui, olha. Que a gente usou duas partes também. Então, nesse modelo aqui, o pininho, a gente vai usar duas partes para cada vez que a gente colocar um botão. E aí, essas outras duas aqui, se vocês perceberem também, tem um pequenininho e um grandinho. Ó, deixa eu focar. Tá vendo que esse aqui é pequenininho e esse aqui é maior? Então, o pequenininho, ele vai encaixar onde tem a abertura pequena. E o maiorzinho, ele vai encaixar no outro, que é maior.
certo? Então é assim. E essas partes aqui, elas têm a rosquinha, então a gente vai rosquear na parte de cima do balancinho. Então, ó, vou colocar um pininho embaixo e um pequeno e um grande, né? Na sequência. Então, eu vou rosquear aqui. A diferença da colocação desse botão aqui é porque a gente tem que furar a parte que a gente quer colocar. Então, assim, você vai ter que marcar a posição do botão onde você quer colocar. E aí, você vai furar nesse lugar. Com alfinete, com alguma coisa fininha. Eu furo com esse furador aqui de fazer marcação em molde. E aí, você vai colocar na parte do lado direito, né? Onde vai ficar para fora da peça. E vai enfiar esse pininho dentro do buraquinho. Então você já posiciona. E aí você vai colocar para baixo, aqui na base da matriz. E eu já tenho uma parte encaixada aqui em cima, né? Eu vou encaixar o furinho dentro do buraquinho. Então quando a gente baixa aqui, eles estão se encaixando. E aí a gente prensa. E aí depois que eu prensei, ó, vai ficar aqui a parte de cima e a parte de baixo. E aí para dar sequência, como que faz? Já coloquei a parte menor. Falta a parte maior. Então eu tiro a parte de cima da minha aqui, ó, que tá rosqueada, o verdinho, né? A de baixo permanece. E coloco o que tá maiorzinho aqui. Rosquei até o fim. Então eu já tô com a parte de cima encaixada aqui na minha matriz. Vou só colocar o pininho embaixo. E agora só tenho que ver a posição para poder fechar certo, né? Para fechar assim, então a minha matriz de cima tem que estar aqui. Do lado de cá. Ah, falta furar, né? Furar aqui na parte. Aí eu encaixo aqui o buraquinho. E baixo. Prensei. Viu que é bem rápido, nem precisa botar muita força, ó. E aí, ó, fica assim. Fecho. E por que que um é menor e outro é maior? Porque, ó, o menorzinho vai encaixar dentro do buraquinho maior. E vai dar a pressão. E aí vai ficar do lado direito aqui o botãozinho bonitinho. Então eu uso isso daqui para peças infantis, certo? Eu acho que é bacana ter para quando precisar. Não lembro quanto custou, porque já tem muito tempo, acho que tem uns 2 anos que eu tenho esses botões aqui. Então eu não vou saber dizer o preço dele, tá, para vocês. Mas eu sei que tem na Caçula também aqui no Rio. Não sei se vende online também. Bom, para fechar então aqui o nosso tutorial de botão de pressão, eu vou mostrar para vocês como forrar o botão bombê, que é esse daqui da Cardenas também. Olha, ele tem a numeração 20 e aqui estão as informações caso vocês queiram printar a tela e comprar depois, certo? Então, printa aí. Agora vamos lá. Para forrar botão, primeira coisa que a gente tem que ter é um pedaço do tecido que a gente quer forrar o botão. Então, eu vou até cortar já aqui o meu algodão cru. E aí, como que a gente vai fazer a marcação? Pela matriz. Comprou o botão, já pede a matriz, gente. A não ser que você já tenha a matriz do botão. Aí você leva a matriz, olha, eu quero o botão dessa matriz aqui, que é o Bombê 20. Inclusive, na matriz tem o tamanho do botão aqui, ó. Tá vendo que tem o 20 aqui? É o tamanho do botão, certo? Certo. Aí, eu vou tirar a base externa da matriz como referência de tamanho para poder cortar meus pedacinhos de tecido. Então, ó, eu vou cortar cerca de meio centímetro para fora, 1 centímetro para fora. Tem que estar maiorzinho, mas também não exagerado, porque senão vai ficar pontinha de tecido para fora depois do acabamento final do botão. Então, você risca para fora aí um tiquinho, sem exagerar. Sem exagerar para mais e nem para menos, né? Porque se você fizer também muito rente, vai faltar botão e aí ele vai escapar, vai ficar partezinha sem encapar. Então, eu coloquei aqui, ó, meio centímetro. Cara, não é nem meio centímetro e nenhum. Acho que tem 0,7 aqui. É bem ou no olho mesmo. Testa aí, você vai ver o tamanho ideal. Ó, aí, ó, eu corto. Porque assim, se você fizer esse corte aqui muito pequeno, quando você tiver o seu botão finalizado, você vai ver que vai ficar a parte que vai estar soltando, vai estar desencapando. E se você fizer muito grande, também você vai ver que vai estar pedaços também para fora de tecido, que não vai ficar todo dentro do botão. Então, por isso que eu tô falando que não pode exagerar. Então, vamos montar essa matriz aqui, ó. Tem 4 partes. Tirei aqui de dentro. Aqui tem duas, ó. Tem uma encaixada aqui e tem uma bem aqui dentro. Certo? Essa aqui do botão bombê, ela tem o formato do botão. Ela é assim, ó. Tá vendo que ela não é reta? Para poder encaixar
é essa parte aqui do botão, ó. Então ela tem que ter esse fundinho. Então é uma característica dessa matriz aqui. Então isso aqui vai permanecer aqui dentro. Não vai sair daqui não. É a base. Aí eu vou pegar essa parte aqui do meu botão com o furo para cima, tá? A basezinha, essa parte aqui que vai ser forrada, que vai ficar para fora. E aí eu vou colocar no avesso do meu tecido. O direito do tecido tem que estar aqui, que é assim que vai ficar na minha peça. Então eu vou encaixar distribuindo bem essa folga de tecido ao redor do meu botão. Às vezes eu enfio assim, ó, aí ele escapa. Aí fica assim, ó. Aí você tira e deixa bem distribuído esse botão aqui. Então, ó, essa é uma parte que é bem gostosa de fazer. Faz com calma, tá? Não vale a pena fazer com pressa. E aí você vem colocando, ó, com a ajuda de alguma coisa, traz todo. Traz, ó, arrumando todo o tecido aqui na parte de dentro, com a ajuda de alguma coisa com pontinha, ó. Deixa ele bem assim, porque não pode escapar nenhuma parte. Por quê? Porque agora eu vou vir com essa parte aqui da matriz que é vazada e vou colocar aqui dentro. E o meu tecido ele tem que vir todo para dentro disso daqui. Então, ó, vamos tentar ver? Tá vendo? Ele tá todo aqui dentro o tecido. Se você vê que tem alguma parte escapando, você ajeita, coloca de novo. E aqui dentro agora eu vou colocar essa parte aqui com o pininho para cima. Então, vem aqui ajeito também, ó. Por que ele tem que estar para dentro? Porque agora todo esse tecido aqui que tá aqui dentro todo esse tecido que tá aqui dentro vai ter que ficar dentro dessa caixinha que eu vou colocar aqui agora. Então não pode escapar nenhum pedacinho. Então eu encaixo aqui dentro, ajeito. E por último eu venho com a parte maior da matriz aqui, ó, pra trançar. Tá tudo montado, eu venho aqui e coloco na base da minha matriz. Não vou encaixar não, só vou apoiar, né? Não tem onde encaixar. Então eu apoio aqui. E aí eu venho prensando. Às vezes você vai sentir a necessidade de calibrar o seu balancinho. Eu falei isso no vídeo anterior, né? Que às vezes você precisa mexer aqui, ó, afrouxar um pouquinho mais, apertar um pouquinho mais. Então você vai sentir a necessidade aí, porque você tem que sentir a alavanca, ela baixar um pouquinho. Tá? Então para cada matriz você vai dar uma mexida aí. Faz sempre um teste no retalho antes de ir para a peça final. Tá certo? Ó. Aqui agora eu vou tirar sem cortes no vídeo para vocês verem, ó. O meu botão tá aqui dentro. Eu consigo tirar ele aqui, ó. Então ele tá todo forrado, tá vendo? Quando eu falei para vocês que o tecido ele não pode ser muito pequeno, é por exatamente isso aqui, ó. Se acontecer dele ser muito pequeno, aqui ao redor você vai ver que vai faltar tecido, vai começar a escapar, porque tinha pouco tecido para virar para dentro. Se você botar muito grande, tipo 2 centímetros de margem, vai ficar um monte de ponta de tecido para fora. Então por isso que não pode exagerar. Eu acho que 1 centímetro é o suficiente de margem aqui para você deixar para de segurança, né? Porque essa parte prende aquela sobra de tecido. E aí é só você prender a mão. Olha que lindo. Nesse caso aqui, você também precisa abrir casinha de botão, né? Porque aí não tem o outro lado. Esse aqui é o botão e no outro lado tem que ter a casinha. Bom, eu acho que é isso, né, gente? Tô aqui então com a minha baguncinha de botão de pressão. Tá aqui todos os botões que eu comentei com vocês hoje. Eu quero muito que vocês me falem qual foi o que vocês mais gostaram. Se foi esse aqui, com acabamento, em vidrinho. Esse aqui é vidro, tá? Sei lá, se foi o botão de plástico, se foi o botão vazado, se foi o botão bombê. Me conta aqui nos comentários qual foi o botão que você mais gostou. Coloca pra mim também aí de onde você tá me assistindo. Quero muito saber de onde que você assiste aqui os vídeos do canal, tá? Não sai desse vídeo sem interagir. É muito importante que você dê like no vídeo, compartilhe aí nas suas redes sociais, nos grupos de costureira, nos grupos aí de Facebook, de WhatsApp, para que nosso canal venha ser indicado para mais pessoas. Eu conto muito com a sua interação, para que eu venha trazer mais conteúdos aí de qualidade para vocês, tá bom? E é isso, eu trouxe esse conteúdo hoje, gente, porque vocês sempre me pedem dicas de como colocar botão de pressão. Eu tô sempre utilizando botões variados aqui no canal e hoje eu resolvi trazer aí essas opções para vocês, tá bom? Lembrando que toda quinta-feira, aula ao vivo aqui no canal de modelagem e costura. E aí, com certeza, eu vou estar utilizando alguma dessas peças aqui nas nossas confecções de looks maravilhosas, tá bom? Te espero lá no meu grupo do Telegram também, grupo VIP de modelagem com aulas exclusivas lá no grupo VIP do Telegram. Também tá tudo na descrição, gente. Não deixem de ler a descrição do vídeo, tá? Um beijo e até a próxima. Tchau!